E hoje vamos fazer aquela jogatina com o Galaxy A22 e saber como ele sai a sua performance em diferentes jogos. Então, sem enrolação, vamos pro vídeo. Vamos começar então aqui o teste com COD, Call of Duty. Já coloquei tudo no máximo e você vai conseguir ver aí de casa como é que está a fluidez do jogo. Ó, começando aqui, estando no máximo, infelizmente, né, eu não consegui instalar o Game Plugins para a gente conseguir olhar o FPS, saber realmente como está o FPS por segundo, porque como o Galaxy A22 é muito novo e nesse momento que eu estou gravando o vídeo ainda não saiu, eu vou ficar devendo essa para vocês. Mas vocês conseguem, ainda assim, ver aí como está a fluidez e já ter uma noção de como o jogo se comporta. Eu particularmente estou achando ok, não é aquela maior fluidez de todas, mas pela proposta do processador e pela proposta do celular, é um processador que atende muito bem. Mas você consegue ver aí o que você está achando? Comenta aí para mim o que você está achando até aqui. Eu até fiquei surpreso porque nós conseguimos aqui colocar a qualidade no máximo. Eu imaginei que talvez não seria possível, mas ainda assim, pelo menos no COD, isso é possível. A gente vai continuar vendo nos próximos jogos, mas aí você já conseguiu ter uma noção, então vamos para o próximo jogo. Então agora vamos dar uma olhadinha aqui no jogo Genshin Impact. Pois é, vocês pedem muito aqui no canal, quando eu faço teste de jogos, eu utilizar o Genshin Impact para ter uma noção como fica a fluidez. Olha, a fluidez até nesse momento está boa, chegou bem no iniciozinho quando eu abri o jogo, dá um leve lag, mas agora está mais bem fluido. Mais uma coisa também que eu consigo perceber aqui no Galaxy A22 que ele demora um pouquinho para carregar até a gente realmente poder aqui jogar o jogo, e você também tem que levar isso em consideração se está pensando em comprar o Galaxy A22 para você fazer a sua jogatina. Mas eu tô achando a fluidez legal pela proposta do celular, pelo processador, e aí agora você teve uma noção de como é que fica o jogo Genshin Impact. Mas olha só, o jogo aqui tá muito bom, mas vai ficar melhor ainda depois que você se inscrever no canal e fazer parte da família Compra Aprovada. Pois é, eu sempre trago aqui conteúdo interessante de tecnologia, análises, opiniões, teste em jogos e muito mais. Então vem fazer parte da família. Curta o vídeo também se estiver gostando até aqui para me dar essa força e motivação para sempre trazer o melhor conteúdo para você. Mas vamos continuar aqui. Agora vamos dar uma olhadinha aqui no jogo FIFA e você vai conseguir ver como é que fica a fluidez. Olha, eu tô achando legal, não tô vendo nenhum problema assim, sim, mesmo sendo o Hélio G80. Opa, quase foi, hein? Quase deu gol, mas não deu certo. Mas e aí? Olha só como é que tá. Uma fluidez legal, é boa também para a gente ter uma noção como é que fica o brilho, a qualidade de imagem. Vou botar o som um pouquinho mais alto para vocês terem uma noção também. É aquilo, né? Isso é muito comum não só nele, mas em muitos outros modelos, seja da Samsung ou outras marcas, que como o som é mono e ele fica na parte aqui de baixo, se você estiver jogando sem fone de ouvido, pode muitas vezes acabar tampando aqui a saída de som. Mas agora você está tendo um pouquinho de noção como é que o som fica também. Deixa eu aumentar até um pouquinho mais. E olha só, aí está para você ter uma noção. Eu não vou colocar o dedo tão perto aqui da saída de som para você conseguir ouvir um pouco melhor. Mas é isso aí, ó. No FIFA é assim que o jogo se comporta. Então vamos para o próximo teste. Agora vamos dar uma olhadinha aqui no Asphalt 9. Como o Galaxy A32 se sai. Olha, se você está em dúvida se querer comprar ou não o Galaxy A22, vai ter links aí na descrição também, tá, para caso você quiser comprar. Eu estou aí recomendando algumas lojas confiáveis que você pode fazer aí a sua aquisição. E aqui no Galaxy A22, o Asphalt 9 está se comportando bem legal, mas eu tenho que dizer que na hora de carregar aqui o jogo, ele até que demorou um pouquinho para carregar, mas aqui dentro, quando ele começa a rodar mesmo, a fluidez está muito boa, a qualidade está toda no máximo, e aí agora você consegue ter uma noção de como o jogo se comporta e também a qualidade de imagem do Galaxy A22 com essa sua tela Super AMOLED. Muito show! Muito legal, e vamos para o próximo. Agora vamos começar aqui dando uma olhadinha no Free Fire, como é
que o jogo vai se comportar no Galaxy A22. Ó, acabei de começar aqui. O jogo até o momento ele se comportou com uma fluidez boa, mas temos, né, que ver realmente na jogatina. Olha só, vamos já vamos para ação. Já vamos ver. Vamos lá, vamos ver como é que ele vai se comportar aqui. Olha, para mim, pela proposta do celular, tá boa, viu? Tá bom. Infelizmente, não tô conseguindo saber o FPS aqui, mas a fluidez a olho tá legal e eu estou gostando bem. Mas você também tem que ver aí o que você está achando. Olha só, mais um ali. Tá bom hoje, hein, ó. Tô com a sorte grande. Todo mundo aqui pra mostrar pra você como é que o jogo se sai. Olha aí, ó. Já foi 3 ou 4? Acho que foi 4, né? Não, foi 3. Foi 3. Foi 3. Foi bom, hein? Essa partezinha aqui já deu pra mostrar bem como é que fica a ação e você ter uma noção aí de casa. Mas vamos então para o próximo jogo. Agora vamos dar uma olhada no PUBG. Como é que o Galaxy A22 sai no teste de jogo no PUBG? Acabamos de começar aqui. Olha, eu tô achando nesse iniciozinho aqui que ele tá com um pouco de lag. O Free Fire saiu um pouco, tava se comportando um pouquinho melhor. Dependendo do movimento, se eu fizer um movimento muito rápido, eu percebo que o celular ele não acompanha, mesmo tendo aqui uma tela de 90 Hz. Então, eu acho que a fluidez aqui no PUBG não tá tão legal como lá no Free Fire. Tá achando que tá boa a fluidez? Eu vou colocar aqui um pouquinho rápido assim para você dar uma noção, indo para lá, indo para cá, se você consegue perceber, mas às vezes dá um pouquinho de lag. Agora praticamente voltou a fluidez, mas isso pode acabar acontecendo. Olha, o tempo aqui de jogo, claro que, né, tá tendo os cortes aí para você conseguir ver, até ele carregar, aparecer novamente e tal, já deu mais de 15 minutos e ainda assim o celular ele está com uma temperatura muito boa, não sinto ele quente, ele está bem morno, bem tranquilo, o que eu imagino que se você jogar por mais tempo, claro, ele vai esquentar um pouquinho, mas talvez não seja algo tão forte, tão quente assim, principalmente se você estiver com uma capa. Mas agora eu quero saber da sua opinião. O que você achou deste teste de jogos? Galaxy A22. Acha agora uma boa opção para você comprar, para dar aquela jogatina que você tanto gosta? Deixa aí nos comentários para mim. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.